Sejam bem-vindos, eu sou o Mauro Vedequim. Hoje é sexta-feira, dia 6 de novembro. O Verdade e Informação já está no ar. E vamos ver os fatos mais importantes de hoje. É crime. Vídeo flagra caminhão jogando lixo e metralha na L101 Norte em Jacarecica. É Natal. Papai Noel começa a recolher cartas enviadas para os Correios. Mais uma vez, boa tarde para você que me acompanha na tarde desta sexta-feira, dia 6 de novembro. Já que hoje é sexta-feira, vamos começar o programa com uma boa notícia. Vamos falar de Natal. Todas as crianças sonham em ganhar um presente do Papai Noel, não é mesmo? E muitas delas escrevem cartas para o Papai Noel. E os Correios têm aí, todo ano, realizado uma campanha muito bacana, envolvendo aí a imaginação, a esperança das crianças e esse gesto aí de solidariedade promovido pelos Correios. Quem vai mostrar para nós agora todos esses detalhes é o repórter Fernando Palmeira. Projeto Irê, Correios fazendo uma grande festa e a realização do sonho de muitas crianças, principalmente nessa área mais humilde da cidade. Aqui na Vila Brejal, o Projeto Irê, que abriga dezenas de crianças, traz o Papai Noel para esse grande momento. Entrega de cartas e sapatinhos para receber o presente de Natal do Papai Noel dos Correios. Aqui nós estamos ao lado de Robson Nunes, que é diretor regional em Alagoas, que nos fala sobre essa tradição já dos Correios em nossa capital. É uma tradição de mais de 25 anos, o Correio trabalha todo ano nesse projeto, proporcionando essa alegria das crianças. Então, ano passado foram mais de 7 mil objetos recebidos, mais de 7 mil cartas, mais de 50% dessas cartas foram contempladas com a ajuda da população. A população também pode participar adotando a carta, como é o procedimento? Para adotar uma carta, é ir lá no Park Shopping, onde está o nosso escritório, lá no Park Shopping. E na hora de entregar tanto a carta como o presente, pode ser em qualquer unidade dos Correios. A presença do Papai Noel é apenas o início dessa grande jornada do Natal dos Correios. Exatamente. A gente está bem confiante que vamos superar o número de correspondência de cartas recebidas no ano passado. E como todo ano, sempre é uma festa. E o mais satisfatório para a gente é essa alegria que você vê aqui das crianças. Lembrar de crianças, principalmente crianças carentes, o Projeto Irê, Correios, qual a satisfação aí nesse momento? A satisfação é muito grande, não só nossa, como de todo funcionário, todo mundo que ajuda. É levar um pouco mais de alegria para essas crianças aqui na nossa cidade. Robson, é bom chamar a atenção da comunidade para participar, estar atenta a esse grande evento tradicional dos Correios. Então a gente agradece a todo mundo, pede o apoio da população, para que cada dia a gente tenha as crianças mais felizes nesse Natal solidário, para que realmente a gente possa trazer essa fraternidade, essa alegria para as pessoas. Nossa, é uma alegria, né? Para todas as crianças da comunidade, para todas as crianças atendidas pela instituição. É uma forma de dar visibilidade a essa comunidade, que tanto precisa de assistência, né? E mostrar que essas crianças existem e que existem a todo tempo, né? Não só no Natal, né? Mas essa data em especial, né? Nós ficamos felizes por ter sido agraciado com a presença do pessoal dos Correios. Aqui na Vila Brejal, quantas crianças o Projeto Irê está abrigando nessa creche? 55 crianças são atendidas diariamente, através da educação infantil. São crianças de 3 a 5 anos de idade. Com direito a um lindo bolo multicolorido, também lanches e bolas muito coloridas, Projeto Irê fazendo a festa dessas crianças. E ele está aqui, ele é a autoridade máxima, o astro mais solicitado pela meninada, ele, o Papai Noel dos Correios. Uma mensagem para a criançada aqui da Vila Brejal, Projeto Irê, e de toda a Maceió, de todo o Brasil. O Natal já começou. Mesmo agora em novembro, é preciso que nós unamos nossos corações e cada pessoa que esteja movimentada a escolher uma carta para o projeto aqui em o projeto dos Correios aqui em Maceió possa ajudar a dar o maior presente que existe.
o sorriso no rosto de uma criança. Esse é o maior presente que se pode dar. Todas as crianças receberão as cartas correspondentes a que foram entregues nesse momento ao Papai Noel? Com certeza. As cartas, elas vão ser entregues nas sedes dos Correios, aqui de Maceió e do interior. E até o dia do Natal, 25 de dezembro, os Correios movimentarão a equipe para entregar os presentes para as respectivas cartas. Agora, aquela gargalhada característica da felicidade do Papai Noel dos Correios para essa criança. Oh, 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 oh! Feliz Natal! Feliz Natal, é Natal com amor, amor que começa no sorriso de uma criança e você também deve participar dessa grande iniciativa dos Correios. Feliz Natal para você e para essa criançada, um sorriso que a gente manda aqui pela nossa TV Mar. Aqui da Vila Brejal, do Projeto Irê, com as imagens do Flávio Santos, Fernando Palmeira para a TV Mar Canal 25 da organização Ardoni Melo, na NET. Gente, tem uma imagem nessa matéria que é o resumo do que representa o Papai Noel. Não sei se vocês repararam, quando a porta é aberta e que surge o Papai Noel. Felipe, você tem como voltar essa imagem, por gentileza? Porque vale a pena a gente observar com carinho a reação daquela garotinha que está lá quando a porta é aberta. Volta aí, Felipe, por gentileza, para a gente ver essa imagem. Vale a pena começar a sexta-feira, né, num ano de tantas notícias ruins no Brasil. Acho que essa imagem, vejam aí, ó, a menininha olhando o Papai Noel, a primeira ali embaixo no vídeo, olha a reação dela. Ela não abriu a boca, abriu os olhos e acompanhou. Olha que sorriso gostoso. Que imagem bonita e diferente para a gente começar o Verdade e Informação desta sexta-feira. Muito obrigado ao meu querido Felipe, o nosso diretor aqui. Gente, e hoje aconteceu a abertura das atividades para a terceira marcha LGBT de Alagoas. O evento tem como objetivo contribuir para garantir direitos e enfrentamento da violência contra a população de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais em Alagoas. Quem traz os detalhes é o repórter Fernando Palmeira. Salão Aquatune, Palácio República dos Palmares, uma importante reunião preparatória para mais uma caminhada LGBT em Alagoas. Nós estamos aqui ao lado de Messias Mendonça, ele que representa LGBT no nosso estado, nos diz o que é que representa essa importante reunião preparatória. Essa importante reunião, ela já vem acontecendo na Semana da Diversidade Sexual de Alagoas. Esse momento agora, a gente está dando início a cobrar os gestores e algumas políticas e uma carta de reivindicações, onde a gente cobra a Secretaria de Segurança Pública, Secretaria de Saúde, melhoria para o segmento LGBT em Alagoas. Então, hoje a gente reuniu essas potências, esses diretores, promotores de justiça, secretários, deputados federais, secretários de Estado, e a comunidade LGBT para juntos tentar chegar numa solução, por causa do quê? Muitos homossexuais estão sendo mortos. Só esse ano de 2015 já tivemos 10 homicídios de homossexuais. A gente não sabe como está sendo apurada essas situações. Porque o que eu alego, a situação do Disque 100, ela apura um montante, mas não faz o diferenciamento. Então, esse momento aqui a gente está cobrando e no domingo a gente vai estar também com a terceira marcha LGBT, concentração, no hotel Enseada na Paz de Sara, aonde você que perdeu um filho vítima de homofobia, de preconceito, ou mataram, venha com seu cartaz, venha junto com a gente somar, vamos cobrar, né, os nossos gestores e vamos fazer uma grande manifestação por direito em Alagoas. Tem sido a participação de órgãos do governo, do exemplo da Secretaria da Mulher e Direitos Humanos?
A Secretaria da Mulher, aqui dentro dela, tem a Secretaria de Direitos Humanos e dentro tem uma gerência da diversidade LGBT, que é onde são passados o Disque 100, né? Para a gente somar, o que eu quero dizer com isso? A gente está chamando hoje aqui a secretária Rosinha para ouvir as nossas demandas, a situação, a realidade do segmento LGBT. Como é que Alagoas vem se comportando diante dessa realidade de lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais, LGBT de uma maneira geral em Alagoas, com relação a essa onda de violência e discriminação? Alagoas, a gente já sente já uma mudança. Infelizmente, a gente está sentindo que até lá no passado já vinha sendo feito um trabalho pelo outro governo e esse outro governo só está adaptando as melhorias. A gente já está sentindo essas mudanças e a questão de as travestis, vamos dizer, travestis hoje quase não são mortas. Que são atacadas mais são os homossexuais, né? Porque as travestis todo mundo sabe onde encontrar elas, sabe o ponto delas, mas os homossexuais que não se assumem e é o que piora dentro de homofobia. Quais as principais necessidades do grupo aqui em Alagoas? As principais necessidades do grupo é uma delegacia especializada de combate à discriminação. A gente está solicitando hoje aqui, numa carta de reivindicações. Estamos também pedindo para a Secretaria de Saúde para a gente ter um ambulatório de combate, um ambulatório para se tratar as travestis transexuais de Alagoas, específico, porque a AIDS está altíssima na capital. A programação para a terceira marcha gay, como é que está sendo preparada? A programação, a gente vai estar domingo, dia 8 agora, com um grupo de afoxé, com um trio abrindo o Tudo Azul de câncer de próstata, e o segundo trio, finalizando o Outubro Rosa, com vários apoios do Estado, Secretaria e também a Secretaria de Direitos Humanos, que está dando, Brasília, que está dando total cobertura a esse evento. Não há discriminação, inserção social, tudo isso e muito mais, reivindicação justa dentro daquilo que preconiza a própria Carta Magna do Brasil, a nossa Constituição Federal. É importante despertarmos para dizer sim a todos esses que fazem parte do grupo LGBT em Alagoas e dizer não à violência, à ignorância, à discriminação. Aqui do Salão Aquatune, do Palácio República dos Palmares, com as imagens de Flávio Santos, Fernando Palmeira para a TV Mar, canal 25 da organização Arnon de Melo, na NET. Muito obrigado, meu amigo Fernando Palmeira. Gente, agora eu vou para um rápido intervalo e prestem muita atenção. Na volta, eu vou entrevistar o diretor técnico da ADEAL, Ironaldo Monteiro, e nós vamos falar sobre brucelose ou febre de Malta. Todos os detalhes sobre essa doença, na volta do Verdade e Informação, você não pode perder. Então saia daí, até já. Fácil de a gente ver. Baixe o novo aplicativo IMA Denuncie e ajude a combater com sigilo absoluto os crimes ambientais no estado. IMA e Governo de Alagoas. Trabalhando sério, a gente chega lá. O site do Tribunal de Contas de Alagoas. Nele você encontrará informações completas da instituição. Sua participação é uma das formas de exercer a fiscalização dos recursos públicos em nosso estado. Serviços e consultas, notícias, escola de contas. Acesse o site do Tribunal de Contas de Alagoas, www.tce.al.gov.br. A transparência como forma de aproximação com a sociedade. Você sabe o que ele faria se alguém o provocasse, xingando, ofendendo, chamando para a briga? Nada. Minha vida vale mais do que qualquer briga ou discussão.
No Brasil, centenas de pessoas são mortas por motivos fúteis. Conte até 10. A raiva passa, a vida fica. Paz. Essa é a atitude. Uma campanha do Conselho Nacional do Ministério Público e ANASP. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Estamos de volta com Verdade e Informação. Lembrando que você pode acompanhar o nosso programa ao vivo pela internet. E eu garanto, a qualidade é excepcional. E o endereço é facinho, gazetaweb.com. Você clica lá, TV Mar, você vai ver, acompanha toda a programação da TV Mar. E é claro, Verdade e Informação. Então, como eu digo sempre, se você não está perto do canal 25 da NET, não tem problema, acompanhe o nosso programa na internet. Olha só, gente, acontece neste final de semana em Maceió o Encontro das Concessionárias 2015. O evento é uma boa oportunidade para quem quer terminar o ano de carro novo. É isso mesmo, Viderlan Araújo, que está ao vivo aí, todo bonitão, camisa nova. Tá ganhando bem, hein, Viderlan? 13º já pingou. Diz aí, meu amigo, boa tarde mais uma vez. As coisas estão melhorando, meu amigo Mauro Vendequim. Estamos no centro de convenções, como você disse, e essa ação importante promovida pelo Sindicato das Concessionárias de Alagoas coloca para este final de semana um grande evento. Vai reunir muitas concessionárias, mais precisamente 21 concessionárias com o carro zero, para dar uma oportunidade para aquele que tem o carro usado, assim como eu, passar aqui e sair com o carro zerinho. Você disse bem, né? O 13º está chegando já para o bolso aqui do repórter, né? Então vou aproveitar a oportunidade para conversar com os vendedores. Quero saber o termômetro dessa turma aí que lida diretamente com o cliente, assim como eu. Daqui a pouco, quando terminar essa matéria com o Chico Nogueira, eu vou escolher, claro, a minha Amarok. Pois é, tem aqui o Luiz de França, que é o melhor vendedor de Amarok, que vai falar conosco. Como é que está a expectativa, Luiz, para esse evento fantástico que deve acontecer aqui nesses próximos 3 dias? Boa tarde. Boa tarde a todos que estão em casa também. A expectativa é a melhor possível em relação a esse feirão. A gente da importadora trabalhou bem em relação a esse tipo de abordagem para esse tipo de feirão que vai acontecer aqui durante esses 3 dias. E a gente está contando com a melhor equipe de vendas em relação a todo o Norte e Nordeste. E a importadora hoje, ela tem taxa zero, tem carro com preço de nota fiscal de fábrica, temos carros diferenciados, você falou bem também da Amarok, lembrando que a Amarok também está com preço de nota fiscal de fábrica. E hoje a gente conta aqui com a nossa equipe topada de vendedores, esperando vocês que estão aqui em casa para poder fazer o nosso melhor negócio. Qual é o valor mais em conta com o carro zero que vocês estão negociando aqui durante esse evento? Olha só, o nosso Gol, campeão de venda desde 1980 até hoje, ele está com taxa zero com preço de nota fiscal de fábrica. Hoje ele está custando R$35.990, a gente pode fazer esse carro até R$35.500 hoje e na taxa zero. Agora deixa eu perguntar uma coisa para você. Eu tenho meu carro, está precisando dar uma pintura, está precisando dar uma melhorada, vai passar por uma avaliação. Vocês aceitam aqui também um carro usado para poder iniciar uma negociação com o cliente? Qualquer carro que você tiver, você pode dar ele como entrada. A gente pega o seu carro no valor de entrada, seu carro entra como valor, como espécie, em dinheiro, e a gente pode financiar o resto até em 60 meses, por qualquer banco. Lembrando que o banco Volkswagen, ele hoje tem a taxa diferenciada, que é a taxa zero para o seu próprio veículo. Então, Luiz, aproveita o espaço da TV Mar, vende teu peixe aí, mande a galera vir para te procurar durante esses dias aqui no Centro de Convenções. Você que está em casa e tem o seu carro seminovo, ou não tem carro nenhum, quer dar uma entrada de 20%, 30% ou 40%,
não deixe de vir para cá esses 3 dias, porque a condição é diferenciada e a gente está com preço diferente em relação a outro tipo de mês. Hoje, preço de nota fiscal de fábrica e taxa zero. Sai de casa, vem para cá. Pois é, tá vendo, Mauro, como é que é o negócio? O cara é muito bom de lábia também, né? Luiz de França, esse que é um dos melhores vendedores, está aqui no Centro de Convenções até o próximo domingo. Lembrando que esse evento começou hoje, vai até amanhã, também tendo um horário alternativo, e durante o domingo também vai ser aberto ao público aqui no Centro de Convenções, não paga nada. Mas também, se você não quiser comprar um Amarok, não ser tão ambicioso como eu, quer um cara mais elegante como o Mauro Vedequim aí nos estúdios, não tem problema, viu, Mauro? Tem também aqui a opção, tem o Ford Fusion, que é o carro top aí da Ford, onde a Renata Meyer, que é outra vendedora, vai falar também dessa expectativa durante esses dias, pelo menos 5 mil pessoas sendo esperadas aqui no Centro de Convenções. Renata, boa tarde. Boa tarde a todos vocês. É, realmente todos nós estamos com uma expectativa muito grande. O feirão foi realizado pelo Sincodiv, que é o Sindicato das Concessionárias, com uma estrutura excelente, um ambiente todo climatizado, com conforto, hospitalidade, atendimento, melhores preços, taxas, tudo para você deixar, tudo para você que está pensando em trocar seu carro, vir aqui para o Centro de Convenções e conferir todas as ofertas. Temos taxa zero, melhores avaliações, tudo no melhor preço e no melhor atendimento para atender você que quer trocar de carro. Esse é o final de semana para você sair de casa e procurar o Centro de Convenções e conferir todas as ofertas. É verdade que tem carro que fala aqui no Centro de Convenções até o próximo domingo? É verdade, aqui tem carro que fala, tem carro que estaciona sozinho. Nós estamos cheios de novidades para agradar você, nosso telespectador que está nos assistindo. Sem falar do Espaço Kids, sem falar do Test Drive que está aqui à disposição de todos vocês para maior comodidade. Você não precisa sair do nosso ambiente para fazer o seu Test Drive. Você vem aqui no Centro de Convenções, escolhe a sua marca, o seu vendedor e vem fechar o melhor negócio para você. Essa é a Renata Meyer. Pois é, procura também essa garota aqui durante esses próximos dias no Centro de Convenções. Negócio garantido, né? A beleza, a simpatia, a boa dicção, muito bem empregando as palavras, então tá tudo muito fácil, né? Um abraço pro meu amigo Túlio aqui também, dando uma prestigiada nesse evento. Mauro Vedequim, eu estou à sua disposição aí direto dos estúdios. Eu sei que você quer ver carro, né? Então vou fazer o seguinte, eu vou me afastar um pouquinho e vou deixar o Chico Nogueira à vontade, mas estou na escuta, ouvindo a sua pergunta aí nos estúdios. Fica à vontade, Mauro. Videlan, sua participação maravilhosa, como sempre. Eu pedi para mostrar carro, porque eu estou com um convidado ilustre aqui no estúdio, na verdade 3, e todo mundo falando, puxa, eu quero ver as opções aí. Tem carro muito bonito, a gente sabe que as concessionárias estão aí. E você em casa ouviu, né? Taxa zero, o negócio, eles estão fazendo qualquer negócio, porque a gente sabe que a indústria automobilística, meu amigo, está sofrendo e não é pouco, não. Até a Polani veio aqui, viu, Videlan? Está querendo ver carro, acho que ela vai comprar um carro finalmente, porque o dela tá que nem o meu, só dá problema. Problema de junta, né? Junta tudo e joga fora. Muito bom, Videlan, pois é, meu querido, Mauro, amigo. Cumpre a sua marca. Não pode ser diferente, né, Mauro? Pedir para a Polani vir. Sem dúvida nenhuma. Ô Mauro, vou só te falar uma coisa. A Porlane tem várias opções aqui. A nossa querida produtora Porlane Santos. E quem vai agora também conversar conosco é o Jonathan Mendes. Ele que é assessor de comunicação do Sindicato das Concessionárias de Alagoas, para poder dar opção para a nossa produtora Porlane Santos. O Mauro já disse que vai ficar aqui com o Ford Fusion. Eu vou ficar com a Amarok. E ela, uma mulher também que é muito guerreira, gosta de trabalhar. O que é que você poderia sugerir para ela, hein, Jonathan? Porlane, eu como não posso tomar mérito de ninguém, aqui eu tenho que falar realmente do evento, você está convidado, mas a gente tem diversas opções para você, já falei com você ontem, você está convidada, Mauro, você também. Então tá todo mundo, a galera da TV Mar, a gente está convidando aqui para o Centro de Convenções, porque hoje começou às 9 horas, concluímos às 8 horas da noite, amanhã também abriremos às 9 e concluiremos às 8. E no próximo domingo, a gente inicia às 9 horas também, só que a gente conclui às 18 horas. Então a gente convida todos os telespectadores agora que estão nos vendo pela TV Mar para virem conferir esse evento, porque como a Renata falou, dentro desse evento estão as maiores vantagens para esse consumidor que realmente quer trocar de carro. A gente fala que não existe momento melhor e na verdade não existe, porque a carta na manga que o consumidor tem, porque todas as concessionárias que estão aqui querem vender. Vocês acabaram de ver dois vendedores loucos
poucos para vender, então a briga vai ser muito grande e só quem tem a ganhar com isso é o consumidor alagoano e através desse grande evento realizado aqui pelo Sindicato das Concessionárias. Então, a última pergunta, reforça só os horários, aberto a público, não tem valor para poder, não precisa pagar nada para poder entrar, eu queria que você reforçasse essas informações. Exatamente, nenhum valor, a entrada é gratuita, você tem um estacionamento à sua disposição com segurança privada, com conforto absoluto, o espaço é climatizado, nós temos um espaço kids que você pode deixar a sua criança à vontade, enquanto você negocia com sua concessionária de preferência. Então você pode falar aqui com a importadora, vai aqui, fala com a Mavel, fala com a Laguna, fala com a Hyundai, fala com a Cicosa, enfim, num único local você tem a oportunidade de conversar com os vendedores e ouvir a proposta que mais lhe agrada. Então só quem tem a ganhar, repetindo, é o consumidor. Os horários, repetindo, hoje das 9 às 20 horas, no sábado das 9 às 20 horas e no domingo das 9 até as 18 concluindo. Tudo isso para fazer o telespectador da TV Mar sair de carro zero. Obrigado, Jonathan. Valeu. Boas vendas aí para você. O Jonathan aqui, na verdade, não é vendedor, é assessor de comunicação do Sindicato das Concessionárias de Alagoas, mas também está na expectativa, né? O sucesso do evento é também o sucesso dele e de toda essa turma que faz o Sindicato das Concessionárias de Alagoas. Vou deixar de muita conversa, viu, Mauro? Vou atrás do meu carro agora e a partir de segunda-feira, já de Amarok, não conheço ninguém aí dos estúdios. Segue você, Maurão. Grande abraço, bom final de semana. Realmente, Videlas, não conhece ninguém, nem vai conhecer, né? Bye, bye, Brasil. Você tá que nem um amigo meu que ele disse, eu vou lembrar, vou ganhar na Mega Sena, viu, Léo? E vou lembrar de todos os meus amigos. Puxa, que bom, vai ajudar tanta gente. Ele falou, não, eu vou mandar um cartão postal de cada lugar que eu for no mundo. Quero saber de amigo nenhum. Gente, nós vamos ter que mudar a página aqui e falar de um assunto muito sério e vamos aproveitar o Verdade Informação para fazer um esclarecimento. 17 bovinos que pertenciam ao campus do IFAO em Satuba foram diagnosticados com brucelose. A doença que atingiu os animais vem da bactéria Brucella e também pode ser transmitida ao homem. No IFAO, até então, não foi diagnosticado nenhum caso de contaminação em alunos ou professores ou servidores. Mas a notícia da doença gerou uma série de dúvidas. E para falar sobre isso, eu recebo aqui o diretor técnico da ADEAL, Ironaldo Monteiro. Muito boa tarde, Ironaldo. É um prazer recebê-lo aqui para a gente falar de um assunto realmente importante, fazer esse esclarecimento. Boa tarde, seja bem-vindo ao Verdade e Informação. Chega mais pertinho aqui para nós. Isso, aí está bom demais. Agora a gente está bonitão ali na tela, ali. Dá uma olhadinha ali. Muito bem. Ironaldo, primeira coisa, eu acho que a gente precisa fazer um esclarecimento. O que é essa brucelose? O que é exatamente essa doença? A brucelose é uma doença provocada por uma bactéria, é uma zoonose que ela pode ser transmitida ao homem. Embora que o nível de contaminação dos seres humanos seja um nível bastante baixo, né? Pouco expressivo. Mas por ser uma zoonose, requer todo o cuidado sanitário para que essa doença não se propague entre o rebanho e, consequentemente, não passe para o homem. Quando eu soube que o senhor viria aqui hoje ao programa, Ironaldo, eu fui fazer uma pesquisa sobre essa doença e me surpreendeu o fato de que ela também é transmitida por laticínios, né? Isso também pode acontecer, né? Também pode acontecer, Mauro, mas o nível de contaminação através do leite nesse laticínio é um índice realmente muito baixo, né? Por isso que todos os... Desculpa interrompê-lo, normalmente é quando não há pasteurização, exatamente, né? Então todo... laticínio, qualquer laticínio credenciado, fiscalizado, que tem um serviço de inspeção, é obrigatório ter o pasteurizador. Não se pode comercializar leite in natura. E essa é uma das razões de se a vigilância sanitária proibir a comercialização de leite in natura, como se acontece ainda em menor número em algumas pequenas cidades, exatamente porque esse leite não é pasteurizado. Mas o leite que é produzido na agropecuária do IFAO é um leite que é tratado, é pasteurizado e depois é beneficiado para produção de queijo para consumo humano. Isso dá a segurança de que esse leite não leva maior risco à população. Sem dúvida nenhuma, são informações tranquilizadoras para nós. No caso específico do IFAO, até o momento não há nenhum registro de contaminação em humanos, né? Não há nenhum registro, inclusive a ADEAL foi... Estivemos lá. O senhor está acompanhando de perto. Estamos acompanhando de perto. E é louvável a atitude do IFAO de ter feito o levantamento sanitário do rebanho para brucelose e tuberculose. Não foi encontrado nenhum caso de tuberculose. No entanto, 17 animais foram detectados
ou seja, contaminados com a brucela. Esses animais foram sacrificados. Vale salientar que o trabalho que a instituição fez, já deveria ter feito e vi há muito tempo lá atrás. Mas isso não quer dizer, você não conserta o que passou. Mas o trabalho inicial de detectar um rebanho de 80 e poucos animais, quase 20% dos animais com brucela, isso significa que houve um, vamos dizer, pouco cuidado anteriormente. Mas é louvável a atitude de que detectou os animais doentes, sacrificou e tirou do rebanho, e a gente orientou daqui a 60, 90 dias fazerem um novo teste dos animais, porque pode ser que algum animal tenha doença incubada. Então precisa monitorar esse trabalho, e a DEAL junto com eles vai fazer isso aí. Muito bom. Para a gente falar um pouco agora, aproveitando toda a experiência do senhor, a questão da brucelose, da febre aftosa, como é que está isso hoje no estado? Que eu me lembro que Alagoas tinha uma luta muito grande para tentar tornar o estado livre da aftosa, né? Como é que está esse trabalho da DEAL e do governo do estado? O Mauro, o governo do estado tem, tanto o governo anterior como esse, tem dado um apoio significativo, né, na questão da erradicação da febre aftosa, que a gente conseguiu há 2 anos tornar o estado de Alagoas zona livre de febre aftosa. E por que não dizer, essa criança tem vários pais. A imprensa, levando a informação ao criador, a imprensa tem sido fundamental, a Associação dos Criadores, a Federação da Agricultura, a Superintendência Federal da Agricultura, a Secretaria da Agricultura e principalmente os criadores que atenderam o chamamento de vacinação. Hoje Alagoas tem cerca de 1.250.000, a gente tem cerca de 1.200.000 animais vacinados, declarados. Ou seja, o Ministério exige que todos os municípios tenham pelo menos 80% de vacinação do rebanho. A gente tem municípios com 100%, 99,8%, 99,9%. Então, um exemplo, União dos Palmares, 100% do rebanho foi vacinado. São José da Laje, 99,9%. E a maioria dos municípios hoje no estado estão acima de 92%, 93%, a grande maioria. Isso dá um índice geral no estado de 96% do rebanho vacinado, quer dizer, está acima. Mas graças ao primeiro a oportunidade que a gente está aqui junto com a imprensa informando e lembrando o criador da vacinação, mas dessas entidades do governo do estado que tem sido fundamental para o sucesso da campanha. E é um trabalho que não pode parar, né, Ronaldo? Esse trabalho é contínuo, né? Nós até da imprensa também temos esse papel de sempre reforçar a importância da vacinação para que Alagoas não perca um título como esse que é tão importante sob todos os aspectos, entre eles, é claro, o comercial, né? Um exemplo é a exposição agropecuária que terminou agora, que foi a maior exposição de Alagoas dos últimos anos, que teve maior volume de negócio. Hoje Alagoas pode comercializar para qualquer estado do país. Ora, isso gera emprego, gera renda, gera novas oportunidades e o crescimento da pecuária. A pecuária de Alagoana, em termos de pecuária de corte, pecuária de leite, ovinos, é uma das melhores do país. Então, essa oportunidade de crescimento só foi possível, né, o produtor investir, acreditar na atividade, depois que se abriu as fronteiras, porque antes era uma dificuldade muito grande. Então, o produtor, aproveitando a oportunidade... Pois Mauro, não, fica à vontade, o espaço é seu. Tem o mês de novembro, né, todo mês de novembro, para fazer a sua vacinação e a declaração nos escritórios. A declaração ela pode ser até o dia 15 de dezembro. Mas, no entanto, a gente pede aos produtores que não deixem para comprar a vacina na última semana, porque na última semana há uma grande corrida na loja e termina faltando vacina em alguma loja e dificulta isso aí. E também não deixe para declarar na última semana, porque na última semana a grande maioria dos produtores também estão declarando e criam uma certa dificuldade. Mas pensando também nisso, a própria DEAL... O sistema hoje é informatizado, o produtor pode declarar e atualizar seu rebanho em qualquer unidade da DEAL. A gente tem hoje 86 escritórios no estado, que o produtor que tem uma fazenda em Maribondo, ele pode ir a Maceió e declarar, ou ele pode ir a Palmeira e declarar, necessariamente não tem que ser no município que ele tem a fazenda. Isso, com o sistema eletrônico, facilitou bastante para o produtor. E a gente espera, como digo, das vezes anteriores, que o produtor... mais uma vez, abrace a causa como tem abraçado e a gente consiga
mais de 96%. O objetivo é 100% do rebanho. E a gente sempre vai estar correndo para vacinar o máximo possível do rebanho. Então, meu querido produtor que acompanha o Verdade Informação, por favor, não faça como a gente costuma fazer no imposto de renda, né, Ironaldo? Deixa sempre a última hora, aí perde prazo e tal. Nesse caso, não dá. Olha a coisa bacana que o Ironaldo está dizendo. Vamos fazer logo, tem que fazer mesmo, então já faça, já resolve, já declara, fica tudo certo e quem ganha é toda a sociedade alagoana, né? Não tenha dúvida disso, né, Ironaldo? Não tenha dúvida, não tenha dúvida, porque a sociedade de Alagoas, o setor agropecuário é um setor de peso. Né? E de peso com qualidade genética, que a gente precisa segurar esses empregos, precisa segurar essas exportações. E o maior exemplo foi a exposição agropecuária, como eu citei, que foi a maior em termos de volume de negócio já registrado no estado de Alagoas. Né? E a gente aproveita, Mauro, já que voltando um pouquinho à brucelose, lembrando que os produtores podem também, junto à vacina de aftosa, fazer a vacinação das bezerras contra a brucelose. Essa vacinação é somente para as bezerras de 3 a 8 meses. Né? Se passar dessa idade, não pode mais utilizar a vacina B19, então, e é uma dose única. Então, procure o veterinário do município, o vacinador do município, e faça essa vacinação também e declare junto com a vacinação da aftosa. Olha, gente, então, para você que está ligando a TV agora, eu estou conversando aqui com o Ironaldo Monteiro, diretor técnico da DEAL. Ele atendeu o nosso convite para vir aqui para falar da brucelose, que é uma doença que acomete aí o rebanho bovino. Felizmente, para tranquilizar todo mundo, ele já explicou que é uma doença que raramente atinge humanos, acontece, mas não há nenhum caso em Alagoas, a DEAL está acompanhando o que aconteceu lá no IFAL e felizmente ele nos traz aqui boas notícias também em relação à febre aftosa. Foi uma luta, eu acompanhei de perto isso e felizmente Alagoas se tornou zona livre da aftosa. Então, Ronaldo, muito obrigado pela presença, parabéns pelo trabalho aí que o senhor desenvolve junto com a sua equipe no DEAL. A gente é quem agradece, aproveita a oportunidade para convocar os produtores a participarem mais uma vez, né? E a equipe da DEAL tem sido dedicada e mais uma vez está disponível para apoiar os produtores nessa luta, né? Que isso é uma luta contínua, mas para manter o status que o estado de Alagoas conseguiu. Muito bem. Quem a gente agradece mais uma vez a você e a imprensa geral. Bom fim de semana para o senhor e parabéns mais uma vez pelo trabalho. Obrigado. Gente, nós vamos seguindo aqui com Verdade e Informação para acompanhar agora, ainda dá tempo, ainda tem aí um tempinho de programa, acompanhar uma matéria sobre o plano diretor para a nossa querida capital, Maceió. Vamos ver a reportagem. A Prefeitura de Maceió, através da Secretaria de Planejamento e de Desenvolvimento, realiza amanhã, no auditório do Senai, mais uma ação para discutir o que pode ser de benefício já apresentado para a sociedade maceioense do plano diretor para Maceió ter uma condição melhor daqui para frente. Nós vamos conversar, a partir de agora, com o secretário municipal de Planejamento, Manuel Messias, que vai explicar para a gente a importância desse momento que está vivendo, já que os detalhes desse relatório vão ser estudados, vão ser passados nesse evento que vai acontecer amanhã, secretário. Exatamente. Nós convocamos a população para mais essa atividade da revisão do plano diretor de Maceió, que é um momento extremamente oportuno, um momento importante para que a sociedade participe. O que é que estamos fazendo? O plano diretor de Maceió completa agora, no ano de 2015, 10 anos de vigência. Portanto, ele precisa ser revisado, ele precisa ser atualizado conforme preconiza a legislação e é isso que estamos fazendo. Já tivemos uma série de atividades e agora, amanhã, dia 7, no auditório do Senai, a gente realiza a quarta oficina técnico-temática, que deverá contar com a participação dos segmentos da sociedade, que vão desde instituições de ensino, científicas, poder público, ONGs, população, associações de bairros, entidades de classe, enfim. É nessa ausculta coletiva, partindo do princípio da inteligência coletiva, que a gente pode construir uma legislação tão importante quanto o plano diretor, que determina as principais diretrizes, disciplina e ordena o crescimento e o desenvolvimento da cidade. É nesse intuito que a Prefeitura de Maceió, que o prefeito Rui Palmeira tem pedido para que toda a equipe se dedique ao máximo para que possamos, ao final desse processo, termos uma legislação que possa representar os anseios da cidade. Secretário, uma última colocação. O que é que o senhor poderia já citar numa possível mudança com essa
essa aprovação do plano diretor e que pode ser um benefício para os maceioenses, pelo que o senhor está acompanhando nessas últimas audiências, nas últimas conversas? Olha, por enquanto não dá para prever as mudanças em si, mas dá para dizer quais são as principais linhas que vêm sendo debatidas, os principais eixos estratégicos que vêm estando presentes em todos os momentos. Mobilidade urbana é um tema que tem sido amplamente discutido, muito embora a prefeitura esteja paralelamente realizando o plano de mobilidade. A questão da preservação ambiental dos nossos ativos, por exemplo, isso aqui é uma característica de Maceió, muito clara, uma cidade de mirantes. Como é que vamos trabalhar com a legislação para preservarmos esse ativo ambiental, que é algo que nos diferencia das demais cidades? E o uso e a ocupação do solo. Que cidade nós queremos? Uma cidade espalhada, uma cidade onerosa, cara, onde a população se distancia muito das oportunidades, que é o que a gente tem visto? Ou a gente quer uma cidade mais compacta, onde as pessoas morem mais perto das suas áreas de trabalho, das suas áreas de lazer, enfim, das oportunidades que a cidade gera? Esse é um tema que nacionalmente tem sido o grande tema de debate. É a cidade espalhada ou a cidade mais inteligente, mais compacta, mais eficiente? São esses os temas que têm predominado os debates. E é em cima desses temas que nós pretendemos colocar no plano um conjunto de instrumentos da política urbana capazes de permitir a gestão do poder público sobre esses grandes desafios. Muito obrigado ao secretário de Municipal de Planejamento, Dr. Manuel Messias, que conversou conosco. Está aí, então, feito o convite. Amanhã, no auditório do Senai, vai ter essa oficina a partir das 8 da manhã, como já está informando aqui o secretário. É importante a participação da população. A convocação já foi feita, porque é um momento decisivo para a aprovação desse plano diretor de Maceió, que deve se estender nos próximos anos, né? Pelo menos pelos próximos 10 anos. E aí, é claro que tem uma participação importante, principalmente nesses aspectos que o secretário encerrou a entrevista, como também a questão da mobilidade aqui em Maceió. Com imagens do Chico Nogueira, Viderlan Araújo, para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito obrigado, meu amigo Viderlan Araújo. Gente, agora nós vamos falar de política, da sucessão aí já da Prefeitura de Maceió. O PT encerrou a dúvida e quer Paulão na disputa para a Prefeitura de Maceió. Com o apoio de quem? Nem o próprio PT sabe. Veja detalhes na coluna No Ponto. O PT encerrou a dúvida. O deputado Paulão é candidato a prefeito de Maceió. Com apoio de quem? Nem o PT sabe. Entre os filiados, a candidatura própria é a alternativa mais a curto prazo para uma retomada no crescimento da legenda. E depois, viram as cobranças? O partido ficou à frente da Secretaria Municipal de Educação. O resultado foi abaixo do esperado. Na era Renan Filho, ocupa a assistência social. E a gestão Joaquim Brito é tão ruim que ele nem participa dos encontros públicos do governo. O que será mostrado além de Dilma ou Lula no palanque? O PT em Alagoas é uma sigla de aluguel. Está a reboque do PMDB. Teve a chance de uma candidatura ao executivo em Maceió no passado. O acordo foi cancelado direto de Brasília, mostrando quanto valem as lideranças locais. Nada. O cenário local vai se arrumando para a divisão ou união de duas lideranças, o atual prefeito Rui Palmeira e o governador. Renan tem três prováveis candidatos, Mozar Amaral, Kelman Vieira e Ronaldo Lessa, ou ainda o próprio Rui. O prefeito investe para ter Ronaldo em seu palanque. Vem ainda Cícero Almeida, que pode compor com Paulão, aguardando a decisão dos dois caciques. Como será amanhã? Há algumas certezas. O PT de Alagoas continuará à espera de quem manda, Renan Calheiros. O resto é traque de São João.
Obrigado, meu amigo Odilon Rios. Gente, jogar lixo nas ruas de Maceió é crime. Existe uma lei que pune, multando quem cometer esse ato. Mas a lei não tem sido respeitada. Na L101 Norte, em Jacarecica, um flagrante mostra o momento que um caminhoneiro joga tudo que tem na caçamba. Veja aí as imagens da metralha rolando solta na L101 Norte. Veja aí um flagrante que chegou aqui até a nossa produção. Olha aí, na maior, em plena luz do dia, todo mundo passa, não acontece nada. É a farra rolando solta ali em Jacarecica. Esse vídeo, repito, chegou à nossa produção, enviado por um morador ali da região, que nos disse que aquilo ali é comum, absolutamente comum. Veja aí o flagrante, parece que não tem ninguém, vamos fazer o que der e vier, que está tudo certo. Veja aí, ó, o flagrante. Olha aí, na maior, a caçamba jogando o resto da metralha. E a nossa equipe foi até o local, que fica bem pertinho da sede da OAB Alagoas, e conversou com a população. Vamos acompanhar a reportagem. A reportagem da TV Mar Canal 25 recebeu mais um chamado, desta vez um proprietário de um galeto, que está sendo prejudicado por isso aqui, ó. Olha a quantidade de lixo no local, garrafa jogada, metralha, quer dizer, o trabalho que está sendo feito, né, estão despejando lixo bem ao lado de onde fica essa barraquinha do Alisson Alberto, que apesar de não ter a sua casa, o seu local aqui próprio para realizar a venda do seu galeto, mas é um cara que cumpre rigorosamente com aquilo que estabelece a Prefeitura Municipal de Maceió, que é com o quê? Com a taxa de localização. A informação que eu recebi do proprietário é que é desde 2011 que ele anda pagando essas contribuições. O Alisson está por aqui para conversar com a gente. Alisson, esse documento que você tem aí, ou os documentos, mostram que você está numa condição legal para poder vender o seu galeto aqui. Está te prejudicando essa quantidade de metralha? Está prejudicando e muito. O que a gente paga aqui, a taxa do solo único aqui. E aqui estão os boletos tudinho aqui. Eu posso mostrar aqui que a prefeitura SMCCU já veio aqui falar, mostrou esse papelzinho aqui, ó. Prenderam a minha tenda, minha churrasqueira. Vira pra cá. Aí eles botam aqui, ó. Obstrução do passeio público com churrasqueira, ferro móvel, tenda móvel. Tudo bem, que eu cansado deixei aqui, eles prenderam, eu fui lá, tirei, resgatei. Mas e sobre esse lixo aqui? Que o Tito Terraplanagem, ele tem um terreno aqui dentro pra botar esse material de aterro, de lixo, de garrafa, plástica, tem tudo aí. Pra juntar escorpião, dengue e tudo. Ele tem um terreno pra botar aqui de lado. Ah, pois ele pega o lixo todinho, a metralha todinha e bota aqui ao lado do galeto. Aí eu quero que o poder público, alguém, a autoridade aí, que venha tomar de conta disso aqui. Quer dizer que ele jogava esse entulho dentro desse terreno. Esse terreno pertence a quem, Alisson? Esse terreno pertence a Pestalozzi. E ele jogava esse entulho aí dentro e agora tá jogando aqui na frente? É, ele tem a liberdade de entrar dentro do terreno e botar esse aterro lá pra dentro. Só que ele agora implicou comigo, que eu sou um trabalhador comerciante, trabalho aqui desde 2009, e ele tá implicando comigo, botando esse aterro aqui pra acabar com a minha freguesia. Quanto é que você paga por mês a prefeitura pra poder manter o seu negócio aqui? Eu pago R$48 por mês. Quer dizer, então você tá com todos os documentos aí mostrando que tá regular? Todos os documentos, boleto aqui. Só não tem um boleto dos anos anteriores, porque não precisa a gente juntar, só do ano atual. Mas tá todo aqui, toda a liberação aqui, ó, dos documentos, ó. Todos os boletos aqui pagos. Olha, boleto... Algum problema entre você e esse cidadão que você disse aí que tem uma empresa de terraplanagem? Chegou a ter algum problema entre você, não? Não, comigo nenhum problema. Simplesmente ele não quer que eu trabalhe nessa área aqui. Eu não sei o que foi que eu fiz com ele, que ele não quer que eu trabalhe aqui. Um pai de família para sustentar sua família e viver dignamente como um homem de bem deve viver. E ele não quer deixar. E ele não é dono do terreno. Esse terreno aqui, a presidente da Pestalozzi deixou eu trabalhar aqui. Inclusive, fui na SMCCU, pedi a permissão de trabalhar e eu pago para ficar aqui.
Pois é, uma situação lamentável essa, até porque o entulho já está chegando ao ponto, não é só de prejudicar ao Alisson, não. É para as pessoas que andam aqui no local. O cara vai ser praticamente obrigado a andar no meio da pista, no lado do acostamento. E o tráfego de veículos aqui é constante, né? Todo mundo sabe que a Gustavo Paiva, ela tem uma linha extensa. Lá mais na frente, dá cerca de um quilômetro e meio, é o Park Shopping, né, no bairro de Cruz das Almas. Estamos já aqui próximo ao bairro de Jacarecica, no conjunto Alfredo Gaspar de Mendonça. Então, quem anda nesse local sabe que o trânsito nessa região é um trânsito intenso. E essa quantidade de lixo, de entulho que está jogado aqui, está prejudicando não só ao cidadão, né, o Alisson Alberto, que é dono de um galeto aqui no local, mas também a população que utiliza esse espaço para poder andar diariamente. Tem garrafa jogada ali, olha só, garrafa litrão, que acumula água, e essa água pode ser também um foco de dengue. Nós temos vários casos de dengue já relatados, além, claro, dos animais, né, dos próprios animais que podem se esconder aí também por trás. À noite vira um local perigoso. Tem também essa questão do escorpião também, que pode ser um ponto que prejudica bastante para quem está até comprando o material aqui ou passando no local. Então o registro está feito. Pedir para que as autoridades, para que a Prefeitura Municipal de Maceió, que o pessoal venha realmente recolher aqui esse entulho, buscar quem é o responsável por esse dano aqui que está sendo colocado no meio da rua praticamente, para poder resolver esta situação. Aqui direto da Avenida Gustavo Paiva, entre Jacarecica, Mangabeiras, né? Nesse local aqui bastante movimentado em Cruz das Almas, com imagens de Chico Nogueira, Widerlan Araújo para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito obrigado, Widerlan. Gente, está claro aí que houve algum problema entre o cara da caçamba e o menino do galeto. Isso ninguém questiona. Mas a nossa produção entrou em contato com a Slum, que tem que tomar providência. A Slum admite que ali sempre foi um ponto crítico de descarte irregular de lixo e prometeu enviar uma equipe até o local para retirar esse lixo e passar a monitorar com mais frequência o que acontece ali em Jacarecica, que nós vimos agora na reportagem. Gente, antes de encerrar o Verdade Informação, receber a Polane Santos com informações fresquíssimas da eleição na UFAL para reitor. Exatamente, Mauro, boa tarde. Olha, teve início desde amanhã de hoje a apuração dos votos para o cargo de reitor da UFAL, da Universidade Federal de Alagoas. Esse segundo turno, né, desse pleito aconteceu durante todo o dia de ontem e está sendo disputado por duas candidatas mulheres, que são a Valéria Correia, da Chapa 1, a Chapa Outra UFAL É Possível, e a candidata Raquel Rocha, da Chapa 2, que é a Chapa Seja Mais UFAL. No primeiro turno, Mauro, que aconteceu no dia 26 de outubro, esse pleito estava sendo disputado aí por três pessoas. As duas professoras, né, a Valéria e a Raquel Rocha, além delas, o professor também Márcio Barbosa. De acordo com os dados da Comissão Eleitoral da Universidade Federal de Alagoas, no primeiro turno, a candidata Valéria Correia recebeu 35,44% dos votos. Já a candidata Raquel Rocha recebeu 38,23% de aprovação, e o terceiro colocado aí, o professor Márcio Barbosa, recebeu 26,33% dos votos. Assim como aconteceu no primeiro turno, que é no dia da apuração do primeiro turno, que foi no dia 27 de outubro, hoje também a UFAL está disponibilizando aí em seu site todo o acompanhamento da apuração de votos em tempo real. Como a gente pode ver aqui, já foram aí 40 de 58 urnas apuradas. A candidata Valéria está saindo na frente com um pouco mais de 50% dos votos, mas em uma disputa bastante acirrada, ainda assim, com a Raquel, com quase 50% dos votos. Aqui, logo abaixo, a gente pode acompanhar como é que está a aprovação das candidatas no meio da acadêmico, né? Para os técnicos, a candidata Valéria está vencendo aí com pouco mais de 61% dos votos. Já para os docentes, a candidata Raquel Rocha, que sai na frente, e para os discentes, Valéria também está saindo na frente aí. É interessante, né, Paulinho, como essa disputa está acirrada, né? Me surpreende, pelo menos em relação ao primeiro turno, o desempenho positivo da professora Valéria, né? Há quem diga, desculpe, que ela vai ganhar esta eleição, e é claro que a gente está aqui acompanhando e vai trazer aí o resultado ao longo da nossa programação. Só reforçando então, de 58 urnas, 40 já foram apuradas até agora. A Valéria lidera muito pouco aí, 0,3%.
com 50,02 e a professora Raquel com 49,98. Está acirrado o negócio. Acirradíssimo. Aí, como você disse, 40 de 58 urnas, daqui a pouquinho, a qualquer instante, a gente já pode aí estar recebendo o resultado, né, dessas eleições. É muito interessante e movimentou mesmo, porque houve, parece que só 8 mil pessoas participaram no primeiro turno, né? A expectativa é que tenha aumentado agora. Tenha aumentado, com certeza. No segundo turno, né? É importante a participação de toda a comunidade acadêmica nesse pleito, né? A gente sabe que a Universidade Federal de Alagoas está passando, assim como outras universidades também, está passando por um momento crítico devido aos cortes de verbas federais. Fora, é claro, a já conhecido sucateamento da universidade, que quem passou por lá, assim como eu, sei muito bem como é que funciona. É verdade. Olane, antes da gente... Eu queria, Mauro, rapidinho, só antes da gente finalizar, deixar o site para quem tiver interesse aí, participar, claro, em acompanhar em tempo real a apuração de votos para o cargo de reitor da UFAL, é www.edu.br/eleição, sem o tio e sem o cedilha, -2015/. Eu acho que os meninos já colocaram aí na tela, vamos, né? Vamos repetir, só... então, www.ufal.edu.br/eleical, né? Que é sem cedilha e sem tio. Exatamente. -2015/. Exatamente. Falei certo? Falou. Falei. Antes de você se despedir, da gente também se despedir dos nossos telespectadores, Mega Sena acumulada 44 milhões. Hoje eu joguei. Já fiquei sabendo, você joguei. Já disse. Fiquei bravo lá, uma fila violenta, porque eu não entendo por que lotérica virou banco. Pois não é. É pra ser assim, não. Pois é, não era pra ser assim, é verdade. Na sequência, gente, vem Léo Palmeira com Vitrola Atômica. Que beleza. Eu vou ficar lá assistindo, sem dúvida. Vai ficar. Bom fim de semana pra vocês, obrigado pela companhia. Bom final de semana, a gente volta na segunda-feira, até mais. Isso aí, 1:30 da tarde. Não percam. Tchau, tchau.